Olha, gente, agora pela manhã, uma decisão que deixa pacientes do hospital de cirurgia, como se não bastasse, né? Ainda mais apreensivos. As cirurgias cardiológicas e neurológicas estão suspensas. Confira aí na né, reportagem. Roda aí, papito! O diretor do hospital disse que a dívida da Prefeitura de Aracaju com cirurgia chega a 8 milhões 378 mil reais. Sendo que 4 milhões são débitos referentes aos meses de maio, junho e julho. E o restante são valores judicializados, ou seja, débitos antigos de acordos firmados na Justiça e não cumpridos. Afirmou também que não há dinheiro em caixa sequer para a compra de medicamentos. Portanto, o atendimento a novos pacientes foi suspenso. Não como ato de rebeldia, muito pelo contrário. É como ato de desespero, visando preservar os doentes que aqui estão, internados, sob a nossa responsabilidade, para que esses pacientes possam ser atendidos eh, e deixando eh, o problema dos pacientes que estão lá fora para que os gestores sintam a nossa necessidade. Os pacientes que já estão internados continuam recebendo todo o suporte, mas as cirurgias que são realizadas pelo hospital diariamente estão suspensas até que a situação seja normalizada. A unidade vascular, a única no estado que recebe pacientes do SUS, também está de portas fechadas para novos atendimentos. Ainda de acordo com o diretor do hospital, as obras de reforma e melhorias do prédio, como também da unidade que vai abrigar o novo aparelho de radioterapia, também correm o risco de serem paralisadas. desenrolar dessas negociações já tem em torno de um mês. Nós fizemos um entendimento do Ministério Público, particularmente para aqueles pacientes que estavam tratando com quimioterapia. Fizemos. Teríamos que fazer um pagamento no, no último dia 12, no valor de 150 mil reais. Esses 150 mil reais nós não pagamos, porque não recebemos, é, de modo aí que nós estamos é, à mercê aí da, é, das disponibilidades que a Secretaria Municipal de Saúde possa ter para nos, nos pagar. Pois é, como é que vai pagar se não recebe? Essa lógica é matemática. Dois mais dois, não aí tem problema. É tá complicado. Correr. Aí fica complicado. Eu quero saber como é que fica aí essa quantidade de pacientes que não tem para onde ir. Né? Ficam órfãos de pai e mãe. Né? É preciso que o Ministério Público possa agir de forma mais incisiva. Alô, alô, Ministério Público do Estado. Atenção, Prefeitura Municipal de Aracaju. Tem que apelar para o bom senso. O governo do Estado, enfim, não me interessa quem está devendo. Tem que pagar, tem que pagar.